a paradinha básica aqui para comer. O nosso amigo Halib trouxe a gente para o restaurante. Esse restaurante é Sultan Top Capi Palace. Comendo aqui comida turca, feita pelos cozinheiros do sultão, né? Ou seja, comendo com os turcos, olha o tamanho do Chile. Parece o nosso pimentão. Ali é o cozinheiro daqui. É, tem que botar a mão na massa aqui, né? Não é fácil não, porque começa a hora do almoço, o pessoal come, mas come mesmo, com vontade.